Queria convocar o bonde Santa Rosa, Manguaribe e Barbante. Hoje, mais tarde, invadir a associação de Rocha Miranda assim, ó. É três bondes, Manguaribe, Barbante e Santa Rosa. E amanhã, o Cassino Bangu é geral. Manguaribe, Barbante e Santa Rosa. Calma, calma. Manguaribe, Barbante e Santa Rosa. Invade assim, ó, Mulão, no Cassino Bangu e na associação hoje, mais tarde. É assim. E vocês estão invade o Mesquitão, geral, geral, meu. Se tu tá com inveja, mete o dedo na guela. Furacão é a tradição, a preferida da galera. Demorou. Calma aí, calma aí. Sabe qual é, compadre? Você tá falando com o Shiryu, representante do Morro do Chá. Quero convocar geral do 42, Ponte Preta e Morro do Chá pra invadir o Mesquitão. E domingo, certo? Cassinão, de bondão, certo? Porque isso aqui é o bonde da maldição mesmo, compadre. Vamos lá, geral.